so hard. I've learned the hard way to never let it get that. Toda a equipe aí. Valeu, Fernando. Um abraço. Bom dia. Todo mundo por aqui. Maravilha. Bom demais. E daqui até 17 horas. Se você quer doar também, ajudar a nossa campanha, vem pra cá. Estaremos hoje até às 17 horas. Mas durante a semana, você pode trazer também sua doação e deixar aqui na loja, tá? Na loja Pet Shop Freeport. Todo mundo chegando agora. Bom dia. Vem pra cá. É a nossa nova loja Pet Shop Freeport. Novo Pet Shop Freeport, aguardando a sua visita também, com as melhores ações, os melhores preços, as grandes marcas, tá? Vem pra cá e aproveite agora, confira agora. Olha, nós temos aqui a ração Pedigree carne vegetais. E carne frango também. 20 quilos, R$ 124,90. Esse nunca tem. Passa aqui agora? Passa.